dia 12 de dezembro de 2010. Tá um sol de rachar aqui. Nós vamos pegar uma cachoeira linda, cara, pra compensar. Então uns 20 km aí de pedalada, né? Mas o final vai compensar pra gente. Ó, o Juliano já foi. Terreno irregular pra caramba, começa a tremer muito. Parece que não, mas cansa os braços isso aqui, né? Mas vamos embora. Dá uma olhada nisso aqui. Ó, chegamos no nosso destino. O Juliano. E aí, galera, esqueci a bateria da câmera. Trouxe a câmera sem bateria, né? Mas nós andamos 25 km. Mas olha aqui a recompensa disso aqui. O próximo passo é dar um mergulho lá, né? Lógico. Ó, agora nós estamos vendo a cachoeira por cima aqui, ó. O lugar, cara, tá bonito. Só que tem uns bichinhos do caramba aqui picando. Comer um pouco para recuperar as energias aqui, ó. Uma barrinha de cereais. Nós estamos no meio de um bambuzal aqui. Hoje deve estar beirando uns 38, 40 graus, tá muito quente. Vou tomar uma água agora. A bebida dos deuses. Ó, a gente tem que descer um pouquinho a pé, não dá pra andar de bicicleta desses pontos pra frente. Cara, dá só um tempinho pra gente descer que a gente vai precisar das duas mãos agora. Essa é a recompensa dos 25 km de caminhada que a gente fez para chegar aqui. Foi sofrido, a gente pedalou no meio da cana, do canavial, mas a recompensa é essa aí, ó. Cara, isso é bom demais. Tem gente que quer destruir isso daqui, não pode, tem que proteger isso aí. Pedalamos, suamos, tomamos muita água, mas tá aí. É isso que vale, é o que importa. Chega no final do dia, a gente fica uma cena dessa, todo aquele cansaço vai embora junto com a água aí, cara. Demais, demais. Pra gente poder ir embora agora, a gente tem que enfrentar uma escalada pequena. Olha a trilha que a gente está subindo aqui. A cachoeira tá lá embaixo, acho que vocês podem ouvir o barulho. Agora nós vamos fazer a subida aqui. Isso aqui é para relatar a porquice do povo que vem desfrutar dessa natureza maravilhosa e acaba sujando. Não tem a menor consciência que uma coisa dessa aqui fica anos e anos na natureza. Antinônio também é cultura, cara. Partido Verde. A cachoeira tá morta, mas nós não vamos entrar aqui, estamos passando para observar aqui a natureza, ver a queda das águas aí e relaxar com esse sol. O sol relaxa, cara. E acha que